É uma alegria grande por poder estar aqui de novo, sentado aqui, mas ao mesmo tempo um luto por ter perdido vários. Be here as your foundation. And I say, hey, eu entendi que não importa quem venha, nem o perigo que seja, você tem que ser forte para encarar tudo e todos de frente. Eu sei como é. Eles amam dizer o que você pode ou não fazer. Mas o que quer que esteja pensando em fazer? Ou se vai desistir? A escolha é sua. Você terá coragem. Você já é corajoso. Verdade ou não, você nunca deu ouvidos a eles. Nunca desistiu. Não é como você pensa. Nunca é. Vou te dizer quem você é a vida toda. Você tem que revidar dizendo não, eu sou eu. Quer ser visto de outra forma? Faça acontecer. Se você quer mudar as coisas, corra atrás, mude elas, porque não existe fada madrinha nesse mundo. Seu esforço não faz o menor sentido. Se você não acredita em si mesmo. Enfrentaremos grandes desafios e perigos. Nossas vidas, nosso modo de vida. E venceremos! Você querer um novo tempo já é uma boa coisa. Mas o querer não é nada. Então a questão não é querer. Existe uma palavra-chave para quem quer um novo tempo na sua vida. Mudança. Começa de novo! Para onde você tá, zera! Não desista! Siga em frente! Há uma vitória pra você!